Ministério Bíblia na Rua, lendo a palavra de Deus para o povo de Deus. Estamos no livro de Atos dos Apóstolos, acompanhando a vida de Paulo, que está preso, está em Cesareia, capítulo 26. Agripa disse a Paulo: você pode apresentar a sua defesa. Então Paulo estendeu a mão e fez a sua defesa, dizendo o seguinte: Rei Agripa, eu me sinto muito feliz em poder estar hoje diante do Senhor para me defender de tudo que os judeus me acusam. E especialmente feliz, porque o Senhor conhece muito bem todos os costumes e questões dos judeus. Portanto, peço que o Senhor me escute com paciência. Todos os judeus sabem como tenho vivido no meio do meu povo e também em Jerusalém, desde a minha juventude até hoje. Eles sempre souberam, e podem confirmar isso se quiserem, que desde o começo fui membro do partido dos fariseus, o mais rigoroso da nossa religião. E agora estou aqui sendo julgado, porque tenho esperança na promessa que Deus fez aos nossos antepassados. Todas as tribos do nosso povo, que adoram a Deus dia e noite, também esperam ver o cumprimento dessa promessa. É por causa dessa esperança, ó rei, que estou sendo acusado pelos judeus. Por que é que vocês, judeus, acham impossível crer que Deus ressuscita os mortos? E Paulo disse ainda: eu mesmo pensava que devia fazer tudo o que pudesse contra a causa de Jesus de Nazaré. E foi o que fiz em Jerusalém. Recebi autorização dos chefes dos sacerdotes e prendi muitos seguidores de Jesus. Quando eram condenados à morte, eu também votava contra eles. Durante muito tempo, eu os castiguei em todas as sinagogas e os forcei a negar a sua fé. Tinha tanto ódio deles que até fui a outras cidades para persegui-los. E Paulo continuou: foi por isso que viajei para a cidade de Damasco, levando autorização e ordens dos chefes dos sacerdotes. Mas aconteceu, ó rei, que na estrada, ao meio-dia, veio do céu uma luz mais brilhante do que o sol, a qual brilhou em volta de mim e dos homens que estavam viajando comigo. Todos nós caímos no chão, e eu ouvi uma voz me dizer em hebraico: Saulo, Saulo, por que você me persegue? Não adianta você se revoltar contra mim. Então eu perguntei: quem é o Senhor? E o Senhor respondeu: eu sou Jesus, aquele que você persegue. Mas levante-se e fique de pé. Eu apareci a você para o escolher
como meu servo, a fim de que você conte aos outros o que viu hoje e anuncie o que lhe vou mostrar depois. Vou livrar você dos judeus e também dos não-judeus a quem vou enviá-lo. Você vai abrir os olhos deles a fim de que eles saiam da escuridão para a luz e do poder de Satanás para Deus. Então, por meio da fé em mim, eles serão perdoados dos seus pecados e passarão a ser parte do povo escolhido de Deus. E Paulo terminou dizendo: portanto, ó rei Agripa, eu não desobedeci à visão que veio do céu. Anunciei a mensagem, primeiro em Damasco e depois em Jerusalém, em toda a região da Judéia e entre os não-judeus. Eu dizia a todos que eles precisavam abandonar os seus pecados, voltar para Deus e fazer coisas que mostrassem que estavam de fato arrependidos. Foi por isso que alguns judeus me agarraram quando eu estava no pátio do templo e quiseram me matar. Mas até hoje Deus tem me ajudado e por isso estou aqui trazendo a sua mensagem a todos, tanto aos humildes como aos importantes, pois eu digo a mesma coisa que os profetas e Moisés disseram que ia acontecer. Eles afirmaram que o Messias precisava sofrer e ser o primeiro a ressuscitar para anunciar a luz da salvação tanto aos judeus como aos não-judeus. Quando Paulo estava se defendendo assim, Festo gritou: Paulo, você está louco? Estudou tanto que acabou perdendo o juízo. Paulo respondeu: eu não estou louco, excelência. Estou em perfeito juízo e digo a verdade. Eu posso falar diante do rei Agripa com toda a coragem, porque tenho a certeza de que ele conhece todas essas coisas muito bem, pois não aconteceram em nenhum lugar escondido. Então Paulo disse ao rei: rei Agripa, o senhor crê nos profetas? Eu sei que crê. Agripa respondeu: você pensa que é assim, em tão pouco tempo, vai me tornar cristão? Paulo disse: pois eu pediria a Deus que em pouco ou em muito tempo, não somente o Senhor, mas todos os que estão me ouvindo hoje, chegasse a ser como eu, mas sem essas correntes da prisão. Assim, meus irmãos, meus amigos, mais uma vez, lemos a palavra de Deus para o povo de Deus, como fazemos todos os dias aqui neste horário, de segunda a sexta-feira. Hoje é sexta-feira, 3 de outubro de 2014. Próximo domingo, dia 5, teremos as eleições, quando todos nós, os brasileiros, vamos às urnas depositar o nosso voto. É um momento de oração, é um momento de reflexão. Se Deus permitir, voltaremos aqui na próxima segunda-feira, depois das eleições. Vamos orar
para que Deus possa fazer a sua vontade nas eleições, assim como o Senhor Jesus nos ensinou a orar, pedindo em favor da nossa terra. A palavra de Deus diz: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, eu ouvirei dos céus, perdoarei o seu pecado e sararei a sua terra. Vocês me buscarão e me acharão quando me buscarem de todo o coração. Clamem a mim e eu responderei e anunciarei coisas grandes e firmes que vocês não sabem. E Jesus Cristo disse: peçam e vocês receberão, procurem e vocês encontrarão, batam na porta e a porta se abrirá para vocês. Todo o que pede, recebe, todo o que busca, encontra, e a todo que bate, a porta se abrirá. E Jesus nos ensinou a orar. Orar pedindo que o nome de Deus seja santificado, que a vontade de Deus seja feita, que o reino de Deus venha. É isso que nós devemos querer para o nosso Brasil. Que o nome de Deus seja santificado, que o reino de Deus venha, que venha um governo de justiça e paz, um governo que agrade o povo, que seja bom para o povo e que faça justiça. Devemos orar nesse sentido, para que o Senhor possa escolher aqueles que Ele deseja e que a vontade de Deus seja feita. Vamos repetir esta oração que Deus nos ensinou através de seu Filho Jesus Cristo. Oração que nós sabemos desde a nossa infância, aprendemos na nossa casa, na nossa família, na nossa igreja. Ore comigo. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje e perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Amém, Jesus. Temos um Deus que ouve o que pedimos. Temos um Deus que livra-nos do mal. Temos um Deus que cuida da nossa vida. Temos um Deus, o seu nome é Jeová. Temos um Deus, o seu nome é Jeová. Deus abençoe a todos. E até a próxima segunda-feira, dia 6 de outubro de 2014, se Deus permitir. E que Deus abençoe a todos. E oriente a todos no próximo domingo, na hora da eleição, na hora da votação, para que a vontade de Deus seja feita para o bem do nosso querido Brasil, para o bem do nosso estado de São Paulo. Louvado seja Deus por tudo. Louvado seja o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém, amém, amém.